Oi, meus amores, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje, nosso passo a passo, nós vamos usar 8 círculos de 8 centímetros. E esse tecido aqui, ele é o tricoline. Eu vou dobrar uma, duas vezes e vamos alinhavar até a metade aqui. Eu vou levantar uma partezinha aqui do tecido e vamos colocar um pouquinho de enchimento. E vamos terminar de alinhavar. Novamente, vamos dobrar uma, duas vezes e vamos alinhavar até a metade aqui. Vou levantar aqui, ó, só a primeira parte do tecido que está dobrado, ó, e vai ficar três aqui, ó. Aí, só essa primeira aqui que eu vou levantar, vou colocar um pouquinho de enchimento. E vou terminar de alinhavar aqui. Olha se tá pegando todas as partes do tecido certinho. E eu vou fazer isso com 6 círculos. Vou fazer o mesmo procedimento nas 6 pétalas. Depois das 6 pétalas colocadas, nós vamos deixar assim e vamos fazer o nosso miolo. Eu vou fazer 2 miolos, tá? E o círculo tem a mesma medida de 8 centímetros. E é só alinhavar toda a volta do círculo e colocar o enchimento. Os dois vão ser feitos da mesma forma. Agora nós vamos para a parte do roxinho. Eu vou fazer 2 lados de roxinho, tá? Nessas 2 bolinhas aqui. Vou fazer uma boquinha de cada jeito, tá? Isso aqui, gente, é uma agulha de crochê, tá? Mas você pode estar fazendo com
o cabinho também do palito de churrasco, tá? Eu vou fazer um rostinho de cada jeitinho. E vamos aqui, ó, puxar e franzir. E vai ficar como se fosse uma flor. Franzir. Vamos dar um nó. Coloque aqui, ó, para você ver se vai ficar certinho. Ficou certinho? Pode finalizar aqui dando mais nós. Pra ficar bem certinho. Vou colocar um pedacinho de fita para ser o nosso chaveirinho. Ajeite esse franzido aqui, gente, para ficar mais ou menos igual todas as partes. E agora vamos colar um rostinho de cada lado. Passe cola aqui em volta da parte do alinhavo. Espere o rostinho secar bem. E vamos colar o outro rostinho do outro lado. Olhe o roxinho na mesma direção, tá, gente? Dos dois lados. E segure firme até colar. Vou vir com essas meia pérola de 6 milímetros e vou colar aqui, ó. Em todas as pétalas. E vou colocar o meu lacinho aqui que eu sempre coloco. E olha só, gente, que fofura que ficou o nosso chaveirinho de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo, se assim Deus nos permitir. Tchau, tchau!